Você já se perguntou o que é procrastinação? E por que falamos tanto desse termo? Mas não sabemos, de fato, o que é procrastinar. E olha que todo mundo, pelo menos uma vez na vida, já procrastinou. A procrastinação é a protelação do ato, ou seja, ela acontece quando você deixa um assunto para resolver depois. De certa forma, é um comportamento normal no sentido de priorizar atividades. Mas em outros casos, principalmente quando isso se torna corriqueiro, chega a ser prejudicial. Para falar sobre esse assunto, está aqui conosco, mais uma vez, a Rejane Ferreira, que é psicóloga, nossa maravilhosa psicóloga que vem aqui toda segunda-feira dar um brilho na nossa estrela. Bom dia, Rejane. Bom dia, Cleide. Obrigada mais uma vez por essa oportunidade. Bom dia a você que está nos assistindo. Seja bem-vindo. Vamos lá começar essa segunda-feira falando de um assunto que mexe, porque simplesmente 90% da população tem um comportamento que tende à procrastinação. Então, procrastinação é isso que eu disse, ou tem mais coisas envolvidas nesse comportamento? Tem. Então vamos lá. Procrastinar é adiar alguma situação, mas colocando em primeiro lugar, antecipando outras ações que não têm importância. Aí é que é o problema, porque adiar uma situação, uma ação mesmo, um afazer, adiar uma tomada de decisão, ok, todo mundo faz. Mas o problema é que a pessoa começa a colocar outras coisas de menor importância sendo realizadas antes. Fazer isso corriqueiramente, de vez em quando, tudo bem. Só que desses 90% de pessoas que procrastinam, 20% vão se tornar procrastinadores crônicos, que aí é a hora que a vida começa a se embananar demais, porque tudo aquilo que é muito importante eu tô deixando para depois e a coisa vai se avolumando, avolumando, depois eu não dou conta nem de saber mais qual é a minha prioridade. E aí eu me perco na execução daquilo que eu preciso fazer. Aí essa pessoa que deixou muito para lá da batedeira, da alergia, da espirro, dá um monte de coisas, né? E dá uma autossensação de muita impotência, de frustração, sentimento de culpa, de desvalia frente às outras pessoas. Parece que todo mundo está conseguindo mais do que aquela pessoa. E a gente não tem esse comportamento de procrastinação, pessoal, isso não é por acaso. Isso tem uma raiz, inclusive, fisiológica. Então, podemos começar por aí, nessa explicação? Então, vamos lá. O nosso cérebro, o cérebro do homem sapiens, né? Ele foi sendo construído, a arquitetura cerebral foi sendo desenvolvida numa época da escassez. Então, o que, que a gente foi aprendendo enquanto espécie? Vamos aprender a poupar energia. Então, tem esse mecanismo primeiro. Aquilo que vai me causar um esforço maior, um esforço intelectual, um esforço físico, eu vou ter uma tendência a pensar assim, será que eu não posso isso deixar para depois? Eu preciso poupar minha energia. Uhum. Esse é um. Outro mecanismo que o cérebro também começou a ter, né, no seu desenvolvimento, é quando é que acontece a recompensa. Então, a gente tem uma tendência a querer ser gratificado de uma maneira mais imediata. Aquilo que vai demandar muito esforço e a gratificação, a recompensa, vem só lá na frente, a gente tem uma tendência também a deixar para depois. Tá, então isso é normal, é da vida humana, a gente faz isso, mas a gente também tem um amadurecimento da subjetividade e a gente, na vida adulta, vai aprendendo a compreender que existem inúmeras situações em que não são tão prazerosas assim, mas a gente precisa executar. E não dá para a gente também abrir mão de ganhos que vão vir só lá na frente. Isso acontece. A gente estuda toda uma faculdade para depois ter o diploma. É verdade. A gente faz todo um planejamento de dieta para a diminuição das medidas virem lá na frente. Uhum. Então, isso é normal. Mas tem algumas pessoas que não dão conta de enfrentar esse processo. Gosta da coisa instantânea. Gosta da coisa instantânea e ainda tem mais. Se a gente já viveu uma época de escassez, hoje, a gente vive o oposto. É verdade. É uma época dos excessos. É. Hoje, o ser humano é um ser humano dos excessos, excesso e acesso.
aquilo que a gente quer e que provoca prazer imediato, tá ali, de fácil acesso. Então, eu tenho que prestar atenção numa aula, mas eu tô ali com o celular, com as redes sociais, que me traz uma sensação muito mais boa, muito mais prazerosa. Então, a chance de eu prestar atenção naquilo que me gratifica mais e que eu tenho mais acesso é maior do que ficar prestando atenção naquilo que vai me dar uma gratificação só lá na frente. Bom, o que que a gente deve fazer para não estarmos nesse estado de procrastinação? Então, a gente, primeira coisa, tem que descobrir qual é a causa. O que que causa a procrastinação em você? Então, temos algumas possibilidades. Vamos lá. Primeira é essa que eu falei, uma pessoa que quer ter uma gratificação imediata e deixa tudo aquilo que é de maior esforço para depois. Uhum. Não dá, tem que começar a rever, é o seu caso, então vamos rever. Outra possibilidade, pessoas que têm alta exigência excessiva. Então procrastina principalmente tomada de decisões, quer ter assim aquele modelo, aquele momento ideal, quer que a coisa aconteça assim da melhor forma. Então enquanto eu não sei, enquanto não vai acontecer daquele jeito tão perfeito, eu prefiro não começar. E temos um comportamento, esse eu queria chamar a atenção sobre ele, que é o comportamento da autossabotagem. A gente escuta muito essa palavra, demais, né? Autossabotagem. Vamos entender um pouquinho mais. Autossabotagem é quando a pessoa acha que ela precisa passar por algum sofrimento para depois ter algum benefício com aquilo. Exemplo, não, eu deixo lá para o final mesmo, porque é sob pressão que eu dou conta de render. Que louco! A pessoa achar que ela tem que deixar pro último horário, último dia de entrega de um projeto, último dia de entrega de alguma coisa do trabalho, do estudo, último dia. Por quê? É nessa pressão que aí eu rendo mais, que eu dou conta do recado, e isso é muito estressante na vida. É igual imposto de renda, último dia. É mais ou menos isso. E tem muita gente que faz isso, que deixa tudo lá pra frente. Cuidado com isso. Isso não é uma autopunição, não? Essa tensão de fazer deixar tudo para depois? Por isso que a gente chama de autossabotagem, porque a pessoa acha que ela vai ter um rendimento melhor passando por esse nível de adrenalina, de pressão sobre ela, e não precisa ser desse jeito de forma alguma. Uhum. Então, identificar qual é o motivo que te faz procrastinar é a melhor. E tem também os momentos de autodesculpa, que é assim... Não, olha, eu vou trabalhar mais, melhor, eu vou render mais quando a minha mesa estiver mais arrumada. Não, eu vou dar conta de fazer isso quando eu tiver uma pessoa contratada para me ajudar. Quando? E aí coloca lá para o futuro situações que já devem ser iniciadas desde já. Então, essa autodesculpa que o ser humano muitas vezes fica se dando, né, e fica se argumentando, tem que tomar cuidado, porque se avolumar com coisas que você precisa de fazer lá pra frente, só aumenta aqui a sensação de angústia, de frustração, e a pessoa acha que é porque ela não está fazendo, que ela não está ligada naquilo. Tem gente que procrastina, mas fica como se um sinal de alerta pulsasse aqui ao lado dela. Então vamos imaginar, ela tem que, um estudante que tem que escrever um texto. Aí ele fala, ai não, depois eu faço, vou assistir aqui alguma coisa. Ele assiste, mas fica alguma coisa falando aqui, ó, vai fazer o texto, vai fazer o texto. Então, na verdade, ele fica emaranhado, né, nessa cobrança e, na verdade, paralisado ao mesmo tempo, ao invés de ir lá e começar a fazer. Gente, que coisa mais complicada, né? O ser humano é muito complicado. Agora, quem está nos vendo aí na TV está pensando, uai, parece que eu faço isso. E o que que uma terapia pode ajudar essa pessoa? Tem várias vertentes. Então, além de conhecer qual é a raiz que justifique aí a sua procrastinação, a gente também vai fazer um auxílio no gerenciamento de tempo. E gerenciamento de tempo tem que ser algo real. Não adianta a gente querer estipular. Não, ó, numa manhã eu passo ali, eu faço aquilo, eu resolvo tal coisa. Não é real. Então, primeira coisa, ajudar a pessoa a enxergar o tempo e a possibilidade de afazeres nesse tempo de uma forma mais realista. Uhum. Segunda questão, priorizar. O que, nossa, tem tanta coisa que eu preciso fazer, não sei nem por onde começar. Aí se sente tão paralisado com aquele volume de afazeres, não adianta, tem que pegar esse novelo de lã e tá todo
bagunçado, achar ali uma ponta e falar, vamos começar por aqui e se dar essa oportunidade de ir passo a passo. Uhum. Ajudar a pessoa a lidar com aquilo que vai distraí-la. Então, de fato, Cleide, tem algumas atividades que a gente faz que são mais difíceis. Sim. Tudo aquilo que vai muito de esforço mental, de muito raciocínio, cansa. Uhum. Então, a gente vai fazer o quê? A gente vai deixar para depois. Não. Aproxima e aquilo que vai te distrair, que vai fazer com que você execute as coisas de uma forma mais lenta, não, vamos tirar esses estímulos distratores. Vai, tem que estudar para uma prova? Então vai estudar para a prova e deixa o celular guardado, no silencioso, né, na gaveta. Uhum. Então tem coisas que a gente pode mexer nessa rotina. E aí tem... Então, assim, esses são os mais óbvios. Agora vamos lá para aquilo que às vezes está encoberto. E aí, quando a gente fala isso, a pessoa fala, ah, mas não é possível. Aí o buraco é mais embaixo. Aí o buraco é mais embaixo. Então vamos lá. Uhum. Algumas pessoas também tem dificuldade de se colocar no mundo de uma forma mais potente, mais otimizada. É como se ela se assustasse com a própria potência que ela tem. Ah, já vi isso. Então. E aí, quando ela fica ali imersa naquele discurso, né? Às vezes que não dá conta, que tá tudo bagunçado, que tarará. Ela tá, de alguma forma, se preenchendo conscientemente de algumas demandas para guardar outras demandas que são muito mais profundas, evocadoras de sofrimento, guardadas ali debaixo do tapete. Então, porque quando a gente pega aí, a gente começa, né, a falar, ai, porque tá tudo muito bagunçado, meu carro tá uma bagunça, e de repente não tá ali a bagunça, não é no carro, não é no quarto, não é no guarda-roupa, não é na mesa do trabalho. A bagunça tá é nos sentimentos, nas escolhas que tem feito na vida e que não tá trazendo satisfação. Então, é uma forma também, muitas vezes inconsciente, de falar de muitas angústias que estão por detrás disso. Bom, como que a gente pode fazer um exercício caseiro aí para deixar de ser, diminuir esse sentimento? Então, vamos lá. Aquilo que a gente falou, colocar prioridades e fazer, às vezes, parece uma coisa meio... Eu não gosto dessas receitas de bolo, porque para cada pessoa tem um perfil, né? Mas tem algumas técnicas que acho que podem ajudar. Sim. Existe um italiano, Francesco Cirillo, que lá na década de 80, ele criou uma técnica chamada técnica Pomodoro. Porque você já ouviu falar dessa técnica? Não. Técnica Pomodoro, por quê? Lá na Itália, naquela época, aqueles timers, aqueles... como se fosse um cronômetrozinho em forma de tomate que se colocava na cozinha. Então, tem que ficar no forno por tanto tempo. Aí ligava ele, era em forma de tomate, por isso que veio essa história. Ele fala que toda atividade que a gente vai fazer, por exemplo, eu tenho, vou dar aquele exemplo do texto, eu tenho que escrever um texto, um artigo, alguma coisa, o que ele fala? Pega esse objetivo grandão, fraciona ele em pequenos passos. Então, eu tenho um guarda-roupa inteiro para arrumar. Fracione em qual gaveta você vai começar. Então, primeira coisa é fracionar. Interessante. Fraciona. Coloca objetivos de curto prazo, até chegar naquele lá na frente que é ter um artigo escrito ou guarda-roupa todo arrumado. Depois, você pode, aí que vem o tomate lá, você pode colocar um tempo sem se distrair executando aquilo ali. E o que esse autor sugere é um tempo de 25 minutos. Então, você vai marcar 25 minutos em algum despertador, algum celular. Tira o celular de cena, não deixe nada te desconcentrar e fique focado até aquele tempo tocar. Tocou, você vai ter ali um intervalo de 3 a 5 minutos e põe de novo. Então ele fala a importância da gente fracionar o tempo. Se você tiver já uns 4 ciclos, né, de 25 minutos, a partir disso você já pode colocar um tempo de intervalo de 20 a 30 minutos, tem que aumentar. E depois vem a coisa mais legal.
Que é a possibilidade de você se autopresentear depois que você consegue executar alguma coisa. Ah, então, por exemplo, eu adoro assistir uma série. Beleza, você só vai assistir uma série hoje se você fizer o seu combinado com você mesmo. É um exercício interessante. É legal. Ah, eu adoro ouvir música, então eu vou dirigir ouvindo música. Ah, eu quero comer uma coisa diferente, mas eu só vou fazer isso. É uma forma de você mesmo se auto-reforçar. Então é possível a gente começar. Nossa, mas é coisa demais, Rejane. Começa. Vai com calma, mas vai. Não fique paralisado. Esse é o principal. Uma última pergunta, isso funciona também para artista? Vou explicar. Um pintor, por exemplo, ele quer fazer um quadro bonito assim, mas não vem a tal inspiração. Pega, fica ali de boa, vai catar um coquinho, vai fazer qualquer coisa, passa uma semana, duas semanas, aí vem a inspiração, ele vai lá e faz. Serve também nesse caso? Olha, uma pergunta super interessante, porque alma de artista, gente, exatamente, o artista, ele tem dentro dele o quê? A inventividade. Então, ele pode, né? Ele vai ter que se permitir deixar as inspirações virem, né? Muitas vezes ele não tem esse jeito de funcionar naquele jeito mais cartesiano, né? Trabalhar das 8 ao meio-dia, das 2 às 6, tem que permear para o outro lado. Agora, tem uma questão. Aquele artista muito envolvido, atuante, realizador, ele tem algo muito forte dentro dele, que é o prazer com aquilo que ele executa. Então, mesmo que ele precise aguardar esse tempo, né, para a inspiração vir, quando a inspiração vem, geralmente ele é volumoso na sua execução. Aí ele faz o quê? Uma compensação desse tempo. Ah, entendi. Então, ele tem um mecanismo de muito prazer com a atividade, o que muitas vezes outras atividades profissionais e tudo, não por mais que a gente sinta prazer naquilo que a gente faz, muitas vezes não é aquele prazer tão intenso quanto, por exemplo, um artista pode vir a ter. Que legal, foi muito legal o nosso papo hoje, não foi? Excelente! Muito obrigada, espero você na próxima segunda-feira e uma boa semana para você. Obrigada, boa semana a todos.